eu gostaria de apresentar um dos maiores artistas do meu mundo. Filho, cale a boca.
povo. É pro povo. Eu chamava, né?
Paulo não assistia novela lá em casa, em casa da televisão, porque Paulo não tinha. Meu filho, só sei que Paulo na minha frente, aquele tipo de amigo na frente da gente é uma coisa, na frente dos outros. Yeah.
E aí, gente? Pega aí, cara, fica aqui, ó. Quem vai conseguir ganhar o nome do nosso telefone no jantar que tá uma delícia? Aqui. Quem é o colega? Quem é o amigo aqui? Comigo, viu? Calma, te amo, calma, me cuida! Muito obrigado,